Hoje eu estrago o dia da senhorita TI. Eu não me chamo Dr. Murphy. Agora eu tenho um aliado, o senhor usuário, recém-contratado. Veio cheio de vícios da outra empresa e blá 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 blá. Isso vai ser um horror. Deixa de moleza, rapaz. Esse relatório, manda para impressão. O que esse e-mail está fazendo aqui? Manda para impressão. Que documento é esse? Não sei, Não não sei. sabe. Então, manda para impressão. Por vias das dúvidas, guarde na gaveta. Quem sabe dá um pau no sistema, hã? Achei o manual de procedimentos. Não, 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 não leia na tela. Isso Não. pode prejudicar a sua visão, a retina. Então, Então, manda manda para para impressão. impressão. Então, já que eu tô mandando tudo para impressão, será que eu posso mandar meu trabalho da faculdade? O seu trabalho da faculdade de impressão? Pode mandar! Manda também spam, receita do bolo, tudo o que você quiser. Olha aqui, ó, já tá lá na central de impressão. É agora só ir buscar. É, não esqueça de pegar o O carrinho. carrinho, ca carrinho, carrinho pra quê? É, porque você não vai conseguir carregar tudo na mão. Tudo bem, eu te ajudo. Vamos lá. Ih, mas não imprimiu nada. Acho que essa impressora tá estragada. Não, a impressora não está estragada. É que aqui nós temos a impressão retida. A retina, falou da retina lá. É impressão retida. Hã? Só libera com crachá. É crachá? Isso, com crachá. Nós temos o outsourcing de impressão da Premier. Auto quê? Outsourcing de impressão é um serviço de locação de impressoras e cobrança por página impressa da Premier. Isso reduz os nossos custos, porque é possível monitorar essas impressões, controlar suprimentos, evitar impressões indevidas. Mas por que essa Premier quer que você imprima menos se eles cobram por página impressa? Dr. Murphy, eu já vi que o senhor tem muito que aprender com a Premier. Por exemplo, no nosso primeiro mês em que contratamos os serviços da Premier, nós já conseguimos reduzir os custos de impressão em 30%. Isso porque, além dessa opção de impressão retida, eu consigo também digitalizar um documento e enviar para uma outra filial aprovar esse documento sem custo algum. Além disso, qualquer colaborador pode encontrar esse documento com muita facilidade depois. Bom, é por essas e por outras que o seu trabalhinho de faculdade não foi e nem será impresso. Aliás, o senhor é novo por aqui, não é? Sim. Muito prazer. Eu sou sua chefe. Opa, vai andar na linha agora, né? E eu acho bom mesmo, porque senão o próximo documento que eu vou precisar digitalizar é lá pro pessoal da RH, a sua demissão. E quanto ao senhor, Dr. Murphy, com a Premier trazendo tantas inovações na área de TI na nossa empresa, realmente nós não precisamos mais dos seus serviços. O senhor está demitido. Passe bem. Mas que droga! Esta é a Premier, uma empresa de soluções criativas e inovadoras para você fazer mais com menos. Venha fazer parte do hall de clientes que usa os nossos mais de 20 anos de experiência para construir operações mais criativas, inovadoras e focadas no seu resultado. A gente entende de TI e entende de você.